agora vocês vão me esculhambar de vez. Mas mesmo assim eu vou falar. O Igor Gomes é subestimado pela torcida de São Paulo. Muitas vezes a torcida de São Paulo, muito estressada, sem saber aonde descarregar a raiva, acaba descontando tudo no Igor Gomes. E muitas vezes também não entendem a importância que ele tem pro time, principalmente na parte tática. E não entendem que hoje, infelizmente, querendo ou não, ele é a melhor opção que a gente tem na posição dele. Como eu falei, agora eu sei que vocês vão me esculhambar nos comentários. Mas antes de você sair me xingando, pelo menos, se cadastre na American Bet, velho. American Bet é parceira do Três Cores, lá tem 100% de bônus no primeiro depósito e o depósito mínimo é de apenas R$1, cara. Com R$1, você já faz a sua primeira aposta. Clique no link da bio e se cadastre na American Bet. Fecha das com Três Cores, mas torcida. Pronto, agora você pode me xingar.